algo que você já sabe. Para conquistar alguma coisa grande. Alguma coisa que vai fazer a diferença, não na vida dos outros, mas na sua. Você já sabe o que tem que fazer. Assim como você sabe que quando acordar às 5 da manhã, nem sempre o céu estará aberto. Nem sempre a temperatura estará amena. Nem sempre seu corpo terá vontade de sair da cama. Mas você vai se levantar. Sair da cama. Mas você vai se levantar. A maioria estará deitada. Mas você estará de pé. Você se acaba nos treinos de tiros. Roda até o fim de um longão em pleno fim de semana. Você faz o que é preciso fazer. Porque só amador pensa que os grandes já nasceram fortes. Mas você não é um amador. Toda corrida tem aquele momento decisivo. Aquela hora em que você precisa escolher. Você vai quebrar quando o cansaço bater. Você vai mostrar a incrível capacidade de continuar um pouco mais. Porque a dor vai chegar. Não importa o quanto você esteja preparado. Não importa quantas corridas já tenha feito. Vai chegar o momento em que a dor será mais forte. E você irá se curvar com as mãos nos joelhos. Mas quando isso acontecer, quando você estiver olhando para o chão, você vai estar depois da linha.